Amigo, música de Roberto Carlos e Erasmo Carlos, tom Lá menor. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada, amigo de tantos caminhos e tantas jornadas, cabeça de homem, mas o coração de menino. Aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo das horas incertas. Às vezes, em certos momentos difíceis da vida, em que precisamos de alguém para ajudar na saída. A sua palavra de força, de fé e de carinho me dá a certeza de que eu nunca estive sozinho. Você, meu amigo, amigo de fé, meu irmão, camarada, sorriso e abraço festivo da minha chegada. Você que me diz as verdades com frases abertas. Amigo, você é o mais certo das horas incertas. Não preciso nem dizer tudo isto que lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo. Não preciso nem dizer tudo isto que lhe digo. Mas é muito bom saber que eu tenho um grande amigo. Não preciso nem dizer tudo isso que lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo.